Gente, eu escutei agora um barulho lá fora agora e resolvi, assim, vou pegar o celular para gravar, porque nós não sabemos o que está acontecendo, entendeu? E minha filha estava acordada e ela também escutou. Eu acho que foi de alguém tentando pular o muro, eu não sei. O meu esposo está dormindo, ele não escutou nada, está cansado, porque o dia foi difícil, né, galera? Então eu não irei chamar ele. E nós iremos lá ver, mas em nome de Jesus não vai ser nada não. Deve ser só um susto da gente mesmo. E pra gente ficar sossegado, tranquilo, a gente iremos lá ver. E nossos dois filhos estão, minhas duas filhas estão dormindo. Só tá a Laísa que é acordada junto comigo, porque enquanto a gente não for lá fora ver o que está acontecendo, a gente não vai dormir, galera. Porque amanhã, gente, a gente tem que acordar cedo. Amanhã não, né? Já são 2 horas da madrugada, né? Amanhã não, já é 2 horas. 2 horas da madrugada. A gente vai acordar 2 horas. Bora lá com a gente, né? Galera, o cachorro tá latindo, galera. Misericórdia. Gente, nós colocamos um sofá aqui, né? Porque nós estávamos fazendo uma brincadeira. E como chegamos aqui fora, galera, tá tudo escuro. Tudo escuro, meus amores. Bora lá. Silêncio. Devagar, menina. Ainda bem que o nosso quintal é pequeno, viu? Se fosse grandão, galera. Não. Isso, menina. Como que você vai assim, 2 horas? Não fala devagar. Muito estranho, galerinha. Nossa, não sei não. Muito estranho. Você fica fora, menina. Galera. Gente. Galera. Tem nada lá. Nada lá, galerinha. Muito estranho, galera. Muito estranho. Tá vendo uma menina? Corre, Laís! Corre, Laís! Corre! Corre! Corre, meu Deus do céu! Corre! Corre! Ai, meu Deus! Fecha a porta! Não. Galera, eu tô com muito medo, galera. Uma pessoa tava de peito lá na esquina, galera. Meu Deus do céu, galera. Então, galera, esse vídeo fica por aqui. Nós vamos ver o que vai acontecer. Então, você maratona de Jesus. E amanhã a gente volta, tá bom? Tchau. Deixa seu like.